já faz 4 meses que as coisas estão estranhas. Um tipo de fumaça apareceu do nada e deixou as pessoas que a respiravam doentes e loucas. Eu não entendo como isso aconteceu, ou por que aconteceu. E nem porque as autoridades aparentemente não estão cuidando disso. Enfim, a Daniela vomitou um bocado ontem. O Marcos disse que tem uma coisa que pode ajudar, mas que fica um pouco longe. Ele disse que isso vai salvar todo mundo. Então, eu me ofereci. E cá estou eu. Ô, Marcos, tem certeza que é aqui? Sim. Você está de frente ao mercadinho? Eu tô. Certo. Prossiga nas buscas, então. Você vai achá-lo. Encontrei. Droga, ele tá sem a máscara. Ai, merda. Ele não parece nada bem. Mas que merda. O que você Isso vê? Isso aqui é sangue. Eu acho que ele não resistiu ao gás. Helena, é uma situação muito complicada. Mas mantenha o foco. O objetivo é o mesmo. É, você tem razão. É melhor eu seguir em frente. Você está bem? Eu tenho que estar. Sinto muito por isso. Já perdemos pessoas demais. Eu não quero falar sobre isso. Ok. Ah, Marcos, olha só. Eu encontrei uma planta. Me lembra muito Resident Evil. Você já viu alguma coisa assim? Ainda não. Mas com certeza não estará na versão final. Vamos ter que usar o plano B. O que aconteceu? É o caminho, ele tá bloqueado. É uma pena que tá bloqueado. Levaria metade do tempo pra chegar. Malditos coletores. Estão pensando que são os donos da porra toda. Ah, coletores? Aham. Te conto sobre eles depois. Não é algo que deva se preocupar no momento. Certo. Isso vai ajudar. Isso foi... É, foi ela. Como ela escapou? Merda, eu não sei. Daniel e os outros que prenderam ela. Com ela solta, tudo muda. Você tem que tomar cuidado. A gente já resolveu isso antes, né? Já sabemos o que fazer. Sim, mas era um grupo de pessoas e não apenas uma. Fique atenta. É, mas eu não posso desviar o meu foco. Não é a primeira vez que eu faço isso, e você sabe. Só estou falando pra tomar cuidado.
Cheguei. Caramba, eu tinha esquecido o quão grande é esse lugar. Cara, tá tudo vazio. Parece que foi tudo saqueado antes de abandoná-los. Eu não sabia que pra esse lado tava tão ruim assim. É, isso tudo tá parecendo Silent Hill. Sinistrão. Ai, ai, você e as suas referências. Marcos, ainda tá aí? Ai, merda. Marcos, achei a chave. Onde é que você tá? Ai, merda. Alienígenas? Sendo bem sincera, ultimamente não duvido de mais nada. Helena, você tá aí? Marcos, onde você tava? Tive que resolver umas coisas. Mas e aí? Conseguiu a chave? Aham. Uhum. Ótimo. Mas preciso te contar uma... Droga. Helena? Helena, que diabo é isso? Merda, ela se soltou. Pega todo mundo e sai daí agora. Falei-me, minha Nossa Senhora. Arrumem as suas coisas agora. Precisamos sair daqui. Merda, ela fugiu. Eu sabia que era perigoso. Você ter ido foi um erro. Eu sei que é perigoso, mas não temos opções. Ou é isso, ou morremos. Ela tava diferente. Como assim diferente? É, tipo, maior e tal. Sei lá, eu nunca tinha visto daquele jeito. Parecia algum tipo de evolução, algo assim. Não tenho certeza. É, você tem razão. Fico feliz que tenha voltado. Já tava ficando preocupada. Droga. O que aconteceu? Os moradores estão todos mortos. Lamento.
merda, temos um problema. O que aconteceu? Tem umas pessoas esquisitas. Ai, que merda, e aquela marca? Pera, esses são os tais coletores? O que eles estão fazendo? Eu não sei dizer ao certo, mas eles estão no caminho. E eu vou ter que passar por eles. Ah, Maria, que merda. Aparentemente tinha mais deles por aqui. Toda essa gente morta. É uma pena. Helena, você está bem? Não achei que estariam tão ao sul. Mas se marcaram essa região, é bem provável que estejam pela cidade inteira. Mas que bom que você está bem. É, por enquanto. Marcos? O que foi? A Daniela, como ela tá? A Daniela não está mais entre nós. Não, de alguma forma ela tá.
Lá fora é perigoso e os mantimentos estão acabando. Esse foi o único lugar seguro que encontrei. Sério, eles estão por toda parte. Quem encontrar isso, se utilize de minha arma para se proteger, porque eu não pude. Thank you.
acredita que acabei com uma delas. Marcos, você tá aí? Marcos? Marcos? Ah, miséria. Parece que meu comunicador quebrou. Ai, é melhor seguir. Eu acho que eu tô chegando perto agora.
meteu. Foi que todo mundo se meteu. Onde foi que todo mundo se meteu? Nossa Senhora das Vitórias, nossa padroeira.
Oi, moça, tá tudo bem? Foi que todo mundo se meteu.
Oi, moça, tá tudo bem? Tudo ia ser bem mais simples se a minha... Tudo ia ser bem mais simples se a minha belezinha funcionasse. Helena, por algum motivo... Merda! Que droga!